Qual é, rapaziada? Como está vocês, minha tropinha do COD Mobile? Se você gosta de Warzone Mobile, você tem que ficar nesse vídeo aqui também. Você tem que apoiar o canal, tá? Faz tempo que eu não trago vídeo de Warzone Mobile. Tô trazendo mais uma gameplay minha. Vocês vão ver meu nome aí no meio da partida, né? Tem gente que fala que eu nem sei jogar essa porra e eu não tô nem aí também. Tô cagando e andando pra isso. Tô pegando um vídeo antigo meu e a gente vai falar sobre o futuro do COD Mobile, né? Que não tem. Vamos ser bem sinceros, não tem. Já chega deixando o like aí, tá? Ativando o sininho. Não tem futuro nesse jogo, tá? Tô sendo bem sincero com você. E a gente vai abordar isso, porque a COD Next deixou bem claro isso. Primeiro, eu já queria lembrar você que foi uma vergonha, tá? O que a Activision fez com a fanbase de COD Mobile globalmente. Uma vergonha. Mas também tenho que lembrar que mais vergonha ainda foi você, tá? Que ficou na live de YouTuber aí, mandando live pics. Lembra quando vocês vieram aqui na minha live falar que ele fez R$2.300 do live pics? Lembra quando vocês vieram aqui falar que eu tava jogando um jogo falido, um jogo que ia fechar, e aí que não sei quem tinha feito R$2.300? Beleza. O COD Mobile, ele tem sim um público maior que o Warzone Mobile no Brasil. Isso é indiscutível. Isso vai demorar um bom tempo ainda para as coisas mudarem, tá? Só vai mudar quando o COD Mobile na verdade, nem o COD Mobile, né? Só vai mudar quando o Warzone Mobile ficar leve e as pessoas conseguirem jogar ele nos mesmos celulares que joga o COD Mobile. Porque se você joga o COD Mobile a 60 FPS e um celular, e esse celular roda o Warzone Mobile com a qualidade boa, né? Tipo, e a 60 FPS, você vai jogar o Warzone Mobile. A não ser que você seja muito retardado mental, né? Mas Activision, rapaziada, isso aqui é bom pra vocês aprender. Não tô aqui me gabando, ah, porque eu tava certo, ah, porque tal coisa. Não, eu tava certo sim. Você acha que eu fico feliz, tá ligado, de ver vocês chorando, a galera do COD Mobile? Você acha que eu fico feliz de ver pai do COD e companhia chorando porque Activision não falou nada do COD Mobile na COD Next? É, eu fico sim. Eu sei que você que passou por tudo que eu passei, você gosta também. Eu fico feliz pra caralho, tá ligado? Rapaziada, só um adendo aqui nesse vídeo, tá? Eu tô colocando isso aqui depois, eu já tinha postado o vídeo, eu tô repostando ele, tá? Um adendo, porque o Pixel Gamer começou a vazar várias coisas ali da Activision, tá? Lá no Twitter dele, você vai ver lá. O único que tá defendendo isso aqui é o Bob Place, tá? É o único. O único é o Bob Place que tá defendendo. O resto, todo mundo tá concordando. Então, o Pixel Gamer falou lá, né, que o COD Mobile não tem respeito nenhum. E é óbvio, porque 90% dos lucros vai pra Tencent. Apenas 10% pra Activision. E eles se importam mais com a Warzone Mobile. E está claro que nos próximos anos, ele ganhará mais jogadores. Em 5, 6 anos, poderemos ver crossplay de PC e consoles. Então, aqui eu preciso pedir desculpa pra você, tá? Além de você continuar acreditando em youtuber aí que fica prometendo mapa novo, né? Coisas novas no COD Mobile, hype e tudo mais. Eu, em alguns momentos, eu disse que a Activision ficava com 20%. E não era, eu tava errado. O buraco é muito mais embaixo, é muito mais pior do que a gente imaginava. É 10%. Você acha que com 10%, toma vergonha na tua cara, para de acreditar em Papai Noel, em Coelho da Páscoa, em travesti que sempre quis ser mulher. Para de acreditar que a mulher, quando você vai lá na do job, ela pegou só você. Ai, você é o primeiro de hoje. Para de acreditar nisso, vagabundo. Luz da sua cabeça. Quem vai se dedicar por algo de 10% se tem algo que é 100% meu? Se eu tenho algo que me rende 100%, por que que eu quero só 10%? Usa a cabeça. E aí eu vou ganhar 100% e ainda vou ganhar 10% dos trouxas que compra roleta mítica todo mês. É isso que a Activision pensa de você. Para de ser trouxa. Vamos continuar o vídeo aqui. Porque a gente tá avisando faz tempo. Não só eu, não só eu. Eu nem gosto do cara, mas eu tenho que falar. O ministro também avisou. Ele fez um vídeo agora falando lá sobre o jogo ter dado uma crescida e tudo mais. E ele ainda avisou. Ele deixou claro. Falou, mas pé no chão. E a galera tira o pé do chão muito fácil, tá ligado? A galera tira o pé do chão muito fácil. A gente tá falando de um jogo. Já deixa o like aí que eu esqueci de pedir seu like pra você hypar o vídeo. A gente tá falando de um jogo que tá aí há 5 anos. O tempo de vida útil de um jogo mobile é de 4 anos. Deixaram... Passou um ano já, irmão. Vai passar vários e vários anos. Por quê? Porque vocês... É idiota. Vocês continuam gastando no jogo. Para de ser otário. Vocês continuam gastando toda a roleta que vem. A gente viu aí o Ghost Mítico, tanto de nego. O time SLI dando golpe, tá ligado? Em geral, porque todo... Sabia que todo mundo ia querer pegar esse Ghost Mítico. A Tencent não é besta, rapaziada. Ela sabe arrancar o seu dinheiro. Qual que é a forma que você tem de protestar contra a Tencent e contra a Activision? Deixando de comprar as coisas. Você não precisa parar de jogar. Mas se todo criador de conteúdo se unisse e falar assim, ó, rapaziada, não vamos comprar enquanto eles não trouxer nada de novo o Battle Royale, tá ligado? E começar a subir tag no Twitter. A mesma coisa que acontece com a Warzone Mobile. A mesma coisa. E você vê o que que eles anunciaram na COD Next? Você vê o que eles anunciou lá no Discord do Warzone Mobile? Olha o tanto de coisa. Por quê? Porque a galera se uniu. A galera pegou e falou assim, opa, não dá. Pô, eu não sou o maior criador de conteúdo de Warzone Mobile. Eu sou o único que traz notícia. Eu sempre falo a mesma coisa, rapaziada. Se não se
se unir, acabou, irmão. Não tem segredo. E a gente tinha 2, 3, 4 aí que ficava direto. Tudo que eu falava, o cara ficava falando que eu tinha falado outra coisa e pá, e tudo era mentira, causando a desunião na comunidade. E a gente conseguiu ali, mesmo assim, conseguimos unir. E eu acho que, eu não tô aqui dizendo que é por minha causa, que a Activision colocou isso por minha causa, jamais. Aí se eu falar isso aí, eu tô sendo um cuzão do caralho. Mas muita coisa que tá acontecendo no Warzone Mobile, a gente tem a nossa parcela de responsabilidade, sim. Se o jogo hoje tá tomando outro rumo, é porque a gente tá unido. E não só eu converso com um monte de gringo, tá? Eu converso com um monte de gringo, muitas coisas das quais eu passo pra vocês vêm deles. Muitas coisas que eles passam também nos vídeos dele, vem de mim. Pô, eu troco ideia com o Henrique direto, velho. Direto, nós troca muita ideia, pai, feedback. E ele é um cara que tá lá dentro, direto da Activision. Ele foi pra Codenext, ele tava mandando várias coisas no grupo dele aqui, mandou gameplay, mandou várias coisas, eu falei, caralho, mano, que bagulho foda. E aí no COD Mobile não, toda vez. E eu falei isso aí, o ministro falou, tá? O ministro falou, quem mais falou isso aí também? Cara, eu não lembro quem foi o outro que falou, mas teve um brother que falou também, que enquanto não parasse de comprar a roleta, acabou, irmão. Não dá. Você acha que a empresa... Explica pra mim. Por que os caras vão mexer num time que tá dando certo? E não tá dando certo pra você. Tá dando certo só pra eles, só pra Tencent e pra Activision. E não adianta fazer vídeo agora frustrado, tá ligado? Pai, o que vocês vão fazer? Ai, que não falaram nada do COD Mobile. Eles nem prometeram nada. Tá rolando um print. E eu vou colocar aí, tá ligado? Pra vocês darem uma olhada. Tava rolando esse print faz dia. Ah, o que vocês querem ver na Codenext? Novo mapa de Battle Royale ou a versão de PC? O print era de vazador. Vazador que erra direto. Não é nenhum vazador assim que você fala, caralho, mano. De todos os vazamentos que o cara traz, 90% ele acerta. Era vazador que erra direto. Direto o cara tá errando. Mas não, vocês estão aí. Pô, aqui não. Olha o quanto vocês lincharam. Não só o Warzone Mobile. Estão fazendo a mesma coisa com o Delta Force agora. A mesma parada vocês estão fazendo com o Delta Force. É que o COD Mobile, que não sei quem, papapá. Irmão, você tem que botar na tua cabeça. COD Mobile virou um Free Fire melhorado. Não existe futuro nesse jogo. O que vai acontecer é, se você joga multiplayer, você vai ser jambrolhado, amassado, destruído pelos caras que já estão disputando as vagas do Mundial, que é normal. Os caras estão há anos e anos e todo ano eles evoluem, que é normal, natural. É muito difícil um time decair. Você vai ser amassado por eles. Ah, mas eu quero ser um jogador competitivo de Battle Royale. Beleza, mano. Você já sabe que Jacaré, Holiday, Simba, entre várias outras pessoas, vão arrebentar com a boca do balão, tá ligado? E você vai sofrer do mesmo jeito. Ah, mas aí eles vão trazer um campeonato mundial, um presencial. Não vai ter, irmão. Não vai ter. Activision fez questão de deixar claro nessa Codenext. O foco dela é o Warzone Mobile. O foco dela é o Black Ops 6. Não existe. O COD Mobile pra ela é só lucro. É só dinheiro. Então, enquanto você continuar gastando, enquanto o seu dinheirinho continuar entrando, pra que que ela vai mexer alguma coisa? Por que ela vai chegar na Tencent e falar assim, não, mexe alguma coisa ali? E eu tô falando bem a real pra você. Não se engane, tá? Não se engane achando que a Tencent tá preocupada com o jogo. Ela não tá. O foco da Tencent é o Delta Force. A gente viu na Gamescom. O foco da Tencent é o Delta Force. Eu acho que o que a Activision tentou passar na Codenext agora foi vergonhoso, tá? Tipo, a gente é grato e tudo mais. Pô, chega nas verdades. Chega ali, Chris Plummer, e fala assim, olha, a gente é grato, mas foda-se, irmão. A gente não vai focar no jogo, a gente tá cagando e andando pro jogo. E foda-se. Tem que chegar, tem que ser franco, Chris Plummer, e falar a verdade. Eu não tenho contrato com a Activision, eu posso falar o que eu quiser. Se eu tivesse, pudesse falar o que eu quiser, seria melhor. Mas eu não tenho. Se eu tiver e ela falar, ó, você não pode falar mal, eu não vou falar mal. Ah, mas aí você vai ser um vendido. Porra, maluco, eu tô sendo julgado por todo mundo aí de graça. Tô ganhando nada. Você acha que quando eu ganhar, eu não vou querer ficar de boa? Receber meu dinheirinho? Tá maluco? E vou falar pra vocês, semana que vem é uma semana decisiva pra mim. Decisiva pra caralho. Por quê? Porque semana que vem eu vou trocar ideia com os caras. E se fechar, fechou, irmão. Quero que se lasque. Tô nem aí, eu quero... O negócio é dinheiro no meu bolso e pau no cu de quem me odeia. Ninguém paga minhas contas, não. No final do mês, assim como você, eu também tenho que pagar minhas contas. Eu não vou na sua casa pagar suas contas da mesma forma que você não vem pagar as minhas. Então não venha criticar o jogo que eu jogo, o conteúdo que eu crio, não. Se eu fizer um conteúdo e ofender você, aí sim você tem o direito de chegar aqui e falar, ó, irmão, aí não rola, tá ligado? Tá me ofendendo. Igual várias pessoas já chegaram em mim e falaram diversas vezes, eu fui lá e ou eu pedi desculpa ou eu apaguei o conteúdo e pronto. Várias pessoas chegaram. Agora, nenhum momento, se eu não tô te ofendendo, se eu não tô atrapalhando em nada a tua vida, igual tem acontecido recentemente, você não tem o direito de ficar me criticando, não. Você não tem o direito de ficar falando que eu faço isso ou que eu faço aquilo, usando minha vida particular pra colocar aqui, não. E é isso que a comunidade do COD Mobile faz. É isso, vocês são trouxa. E eu tô falando a grande verdade. Vocês que jogam COD Mobile e vai na live desses filha da puta aí e fica dando live pics, vocês são trouxa. Porque daí você vai na live do cara, cadê a porra de Verdansk no COD Mobile? Cadê Solildansk? Cadê? Ah, tem imagens, família. Tem imagens, família. Tem imagens de Verdansk dentro do COD Mobile. Tem imagens. Na mesma época que tinha imagens, já tinha Activision falando, a gente vai lançar Warzone Mobile. Na mesma época. Por que não foi o homem na época de pegar e falar, chegar e falar assim, falar, oh, família, a Activision quer lançar o Warzone Mobile, eu duvido muito que isso aqui venha pro COD Mobile. Não. Meteu esperança em todo mundo. Ah,
mas ele é o pai do COD. Ele é não sei o quê. Eu, por muito menos, fui linchado na buceta do Warzone Mobile. Fui linchado. Sabe o que é você ser linchado? De você chegar e falar, ó, eu não sei se vem. Pode vir, pode não vir. E nego, ah lá, tá inventando. Pegou o bagulho da puta que pariu. Aí hoje, né, que eu tô gravando esse vídeo depois da COD Next, já gravei o do Warzone Mobile. Hoje, a Activision chegar e falar assim, foi a mesma coisa da Activision chegar no seu ouvido e falar assim, o Tio Dir sempre esteve com a razão. E eu fui linchado. Eu fui linchado. Enquanto o nego tava recebendo live pix por contar mentira. Porque o nego já sabia que a Activision não ia fazer aquilo. Não teve a hombridade. O cara que fala pra você, eu, e aqui eu preciso pedir desculpa por uma coisa. Que eu vi falando, ah, os caras não fez campeonato, não fez nada. Eu acho que ninguém tem obrigação de fazer nada. E tanto Paulinho quanto o ministro, falando pra vocês, conversei com o Paulinho, conversei com o ministro. Paulinho, eu vou resolver na justiça. Ministro, não. O ministro explicou pra mim o rolê. Eu falei, mano, no seu caso eu tô errado, mas o Paulinho e do outro lá, eu vou resolver na justiça. Só que os caras falaram um bagulho pra mim que é verdade. Ninguém tem obrigação de fazer nada, mano. Ninguém tem obrigação. E vocês nem merecem. Vocês não merecem. Eu sei que muita gente vai ver esse vídeo aqui e vai ficar de nariz torto. Ih, nem sei o quê. Vocês nem merecem. Vou até voltar. Não, tem vídeo pra caralho aqui pra nós falar merda pra porra aqui que vocês merecem ouvir essa bosta. Vocês não merecem. Ah, mas nem sei o quê. Não, mano. Os caras tá farmando dinheiro. Quem tem que cobrar os caras de fazer alguma coisa é vocês. Não sou eu, não. Eu não jogo mais. Eu não jogo. Quem tem que cobrar é vocês. Aí tá aí, nego, mentindo pra vocês há tempos. Não, que olha, ó, família, a COD Next, eles vão. Eu deixei bem claro, eu falei, mano, há um vazamento que eles vão anunciar a versão de PC na COD Next. E eu deixei bem claro em todos os meus vídeos. Duvido muito que isso vá acontecer. Tô falando que é bem a real. Duvido muito que vá acontecer. Nego, já tava dando isso como certo. E o Live Pix, aí veio outro na minha live. Você viu que não sei quem fez R$2.300 no Live Pix? Ah, puta que te pariu, maluco. Quer jogar o jogo, irmão? Já vai sabendo. Hoje você vai jogar o COD Mobile? Já vai sabendo. Tem gente tá cagando e andando pra você. Activision tá cagando e andando pra você. E eles sim, vão vender as skins deles, vão vender as roletas. E você, besta, vai comprar. A gente tá falando isso há anos. Não é só eu que falo, não. Tem várias pessoas que falou aí. Há anos a gente tá falando, ó. Se a galera não se conscientizar e parar de comprar as paradas, os caras vão trazer as coisas. Vão continuar. O jogo vai ficar a mesma merda. E nego, não. É que o cara é invejoso. Que o cara é louco. Que o cara não sei o que. Olha aí, irmão. Olha aí tudo que eu tô falando se concretizando. Olha aí, você tá conseguindo entender o que eu tô falando? Eu tô falando de parada que eu tô falando há 2 anos e tá se concretizando agora. A única coisa que eu tenho que pedir perdão aqui é que eu falei que o jogo ia fechar. Tinha vazado data, tinha vazado documento oficial que tinha vazado com data e tudo. E os caras não vai fechar. E tá certo eles, não tem que fechar mesmo não. Tem um bando de otário dando dinheiro pra eles. Acorda pra vida, irmão. O jogo tá crescendo, é da hora pra caralho ver a comunidade de volta. Mas tá na hora da gente dar um 220 nos caras. Chegar na Activision e falar assim, ó, não compro mais. Aí criador de conteúdo, porque ganha ali 10 mil de CP por mês, defendendo até os ovos, tá ligado? Pô, pelo amor de Deus, cara. Até os ovos, o cara até o talo defendendo. O jogo tá crescendo e vai continuar crescendo, porque o Warzone Mobile tá uma bosta também. Mas, pô, a gente tá falando de um jogo de 5 anos e outro de 1 ano. Nem 1 ano tem ainda. Os caras já anunciou mapa novo, já anunciou mecânica nova, arma, 31 armas novas. Inclusive, mais tarde tem um vídeo falando sobre isso. Aí eu tô mais calmo também, né? Que eu vou ter fumado um, vou ficar de boa. Quem que é o invejoso agora? Nego, passou ano mentindo pra vocês aí. Ai, família, vai vir Verdansk. Sabendo que não ia vir. Sabendo que não ia vir. Porque na época que já tinha anunciado o Warzone Mobile com Verdansk. Ai, ai, que tá vendo aqui a clipada. A clipada era do centro de treinamento chinês. Do centro de treinamento chinês que tá lá até hoje. Até hoje tá lá no chinês isso aí. Ó, família, tá aqui, ó, família. Me dá um live pix, pelo amor de Deus, família. Ai, família, pelo amor de Deus. Ai, cadê seu live pix, família? Olha isso, mano. Torretinha, o caralho a 4 nesse jogo. Cachorro. Mano, e o cara ainda parou pra salvar. Ai, é isso, mano. Que bosta. Eu vou voltar um pouco aqui pra despedir de vocês. Então é o seguinte: o papo tá dado. Ou vocês acordam, ou vocês vão continuar jogando esse jogo aqui, esse jogo, que é um jogo bom, mas virou um Free Fire 2.0. É o novo Free Fire isso aqui, irmão. Cheio de poderzinho, cheio da puta que pariu a 4. Ou vocês acordam e chega no seu criador de conteúdo aí que tá pedindo live pix toda live e fala assim: olha, irmão, vamos se unir. Ou a gente faz alguma coisa, ou o jogo vai ficar assim o resto da vida. Acho que a Activision vai fazer alguma coisa. Acho que vai fazer porra nenhuma. Sobre a versão de PC, já foi vazado lá no Telegram. Nunca foi cogitado, tá? O vazamento é uma versão de PC pra a China já tem e seria lá pra Taiwan, tá? Que Taiwan eu acho que é perto da China, eu também não faço a mínima ideia, mas é isso. Tanto que liberaram a versão de PC pra Taiwan, segundo eles. Eu também nem vou conferir, você confere aí que quem joga essa porra é você, e eu não tô nem aí. Então, a gente tá falando de algo que nunca nem foi cogitado. Eu trouxe aqui e deixei bem claro, falei, eu duvido muito que venha. Não faz sentido. E nego vendendo pra você essa ideia. Nego vendendo pra você essa ideia fajuta de que não, vai ter a versão de PC, família. Aí você vê um gordo com mais de 30 e quase 40 anos, tá ligado? Falando um monte de merda, pegando a atualização do Warzone Mobile antiga, tá ligado? Antiga. E colocando no celular dele, ah, família, pra mim, não melhorou nada. Porra, não tem, não é nem homem de falar, ó, peguei a atualização, vai acabar o vídeo de novo, vamos voltar, né? E falar merda aqui. Hoje vocês vão ouvir o pai, vai ouvir
ouvir merda, porque merece. Hoje vocês têm que ouvir merda. Não linchou eu? Não ficou aí na sua live aí me linchando aí? Não ficou aí no seu canal aí pedindo live pics enquanto tava me linchando aí? Otário de merda. Otário de merda. Vai te tomar no cu. Só não são pior do que o Guest TV lá do Farlight. Só não são pior que ele, porque ele conseguiu destruir uma comunidade inteira. E no meu canal de corte hoje tem vídeo desse vagabundo também. Ele e aquela mulher dele, aquela chefa. Que nojo, cara. Que nojo que eu fico daquele povo. Destruíram a comunidade inteira de Farlight no Brasil. Roubaram de um monte de gente aí o direito de ser, o sonho de ser criador de conteúdo. Roubaram não, que é muito forte. Tiraram, né? De um monte de gente. E age como se nada tivesse acontecido. Tá tudo certo. Mil maravilhas. Nego vendendo pra você essa merda dessa ideia. Não, vai vir a versão de PC, família. E que não sei o que. Botando atualização. Pô, Corzone Mobile é uma merda. A gente já sabe. Otimização é um lixo. Mas eles já deixaram claro. As coisas vão melhorar, né? Eles... Pô, quando o cara abriu a Codenext falando que do problema... Quando o cara abre a Codenext falando de um problema do jogo, irmão, já dá pra ver que o cara sabe do que ele tá falando. Que ele não tá ali falando merda. Tipo, ó, né, tô aqui pra agradar o buguei. Falou, ó, a gente sabe que o jogo tem problemas de performance, a gente quer corrigir. Aí ele começou a deschavar tudo que ia vir. E pá, e não sei o que. Falei, pô, da hora. Fiquei triste pra caralho de não mostrar gameplay. Beleza. Se a Sony levou ou não levou o celular, cada um sabe da sua verdade. Mas o que estão fazendo com esse jogo aqui? Amo esse jogo? Não amo mais. Já amei muito. Hoje eu cague e ando. Mas me remói o coração ver o quanto vocês me lincharam, sendo que eu tava certo. Sendo que eu tava com 100% com a razão. E nego, ah, cadê o mapa novo? Solildansk. Não vai ter, irmão. Nada vai vir pra esse jogo. Vai continuar a mesma merda. Toda a Season Pass. Se vier, vem mapa de MJ. Um modo diferente uma vez ou outra. Novas habilidades, né? Porque o que esse jogo mais sabe fazer é trazer habilidade pra fuder com a gameplay no Battle Royale de todo mundo. E tá tudo certo. Não tem problema você jogar. Não tem problema nenhum você jogar esse jogo. Mas se você não abrir o olho, o cara vai continuar pedindo live pics. O cara vai continuar fudendo com o jogo, tá ligado? Fudendo com o jogo. Enquanto quem fala a verdade, os caras que falam a verdade, você tá deixando de acompanhar. Tem muito nego bom aí. Tem nego que eu nem gosto, que ficou me dando hate pra caralho no Warzone Mobile. Mas que quando pega pra fazer conteúdo desse jogo aqui, destrói, faz conteúdo foda pra caralho. E você está ignorando o cara há anos e anos e anos, dando atenção pra nego que fica fazendo vídeo de roleta. Primeiro que quem faz vídeo de roleta tem que se fuder. O cara tem que se fuder. Fez vídeo de roleta, tem que se fuder. Tomar no cu, rapaz. Olha quanto tempo que vocês estão jogando em Blackout e Isolated aí. E no Battle e no Rebirth também. Não é nem Rebirth, aí é Alcatraz. Quanto tempo vocês estão jogando? Você não vê esses caras pedindo nada pra empresa, lutando por nada. É só pela porra do Live Pix e pela porra da roleta dele. Ah, vai tomar no cu, não vou gravar mais essa porra, não. Que fuder, rapaz. Já estressei já. Bota um outro, tira um, bota um outro. Tempo de luta pra botar na pipoca. Tempo de luta pra botar na pipoca. Botar rodada na pipoca. Botar rodada na pipoca. Botar rodada na pipoca. Botar rodada na pipoca. Dá tempo de luta.